mais um dia lindo aqui em Malibu. As meninas estão arrebentando nas ondas hoje. Isso foi incrível! E o próximo é o time Santa Mônica. Uau! Olha só se foram grandes para começar. Na linha em velocidade, dá uma cavada até o limite e desce para baixo. E agora um aéreo reverso. Que é isso? Grande aéreo! Uau! Arrasou! Garantiu 8,5. E agora vamos ver se o time Malibu vai conseguir superar. A próxima é muito especial. É a nossa rainha das ondas, Merlia Summers. Faltando apenas um minuto para terminar. Será que a onda que ela está esperando vai aparecer? Oi, Fellow. O que é que você acha? Vai rolar? Vai sim. Fala sério. Você tá maluca? Essa onda vai te detonar. Que é isso? A Merlia Summers vai mesmo encarar aquela onda gigante. Vai lá, rainha das ondas! Manda ver a surfista! She's ready, she's steady, she's up on her feet. Dancing on the water to her own kind of beat. She's in it, she's on it, she's rocking her skills. Tearing up the current like a girl's got gills. Pop up, lean inside, side. Lay back, hang ten, go for a ride. Catch that curl, get into the tube. To the mind, mind, make your tail bend more. She's the queen of the waves. Cena bizarra nas ondas! O cabelo da Merlia Summers ficou rosa! Olha! Muito louco, galera! Olha só o que houve com a Merlia Summers! Eu não tô acreditando naquele cabelo rosa radical! Que sinistro! A Merlia Summers acaba de ser derrubada! Parece que tá tudo bem com ela, mas essa bateria acaba com o calor e com o campeonato. Surfistas, podem vir pra areia! Vamos buscar a Lia. Merlia? Oh? É! Eu tô falando com você. Tudo bem, você pode respirar debaixo d'água. Por aqui. Suas amigas estão preocupadas. Espera! Conversamos depois. Lia! Você tá bem? Nossa! Que cabelo bizarro! Fellow! O quê? É bizarro, é. Bizarro na boa, mas bizarro. O que rolou lá embaixo? Eu não sei, mas tá tudo estranho. Quando eu estava debaixo d'água, eu respirei e um golfinho falou comigo. Nós conversamos de verdade.
Puxa, um golfinho que fala, respirar debaixo d'água e cabelo cor-de-rosa misterioso. Tem alguma coisa bem forte e intensa acontecendo aqui. É, tipo, ela bateu a cabeça bem forte. Eu tô legal, eu só quero ir pra minha casa. Eu ligo pra vocês mais tarde. Tá. Mas se tudo ficar embaçado, pede pro Break te levar ao médico. Ou ao zoológico. Ao zoológico? Eu adoro zoológico. Pode entrar. Oi. Soube do caldo. Você tá bem? Ah. Vovô, quando surfava no torneio de Mavericks, aconteceu, sei lá, alguma coisa estranha com você? Bom, isso depende. Quer dizer estranho assim, uou! Ou estranho assim, uou! Ou estranho assim, uou! Estranha assim. Uou! Você pintou o cabelo. Não pintei, não. Isso aconteceu no meio do torneio. Aí eu mergulhei, respirei debaixo d'água. E aí um golfinho falou comigo. Só. O que está acontecendo comigo? Eu tô ficando maluca? Não, você não tá maluca. Você só não sabia. Do quê? Eu te contei como você veio parar aqui, não contei? Depois que meus pais morreram num acidente quando eu era bebê. Bom, na verdade é um pouco mais complicado que isso, sabe? O seu pai, ele estava sempre inventando histórias. Aí, quando ele me disse que tinha se apaixonado e se casado com uma sereia, eu pensei que era mais um caô dele. Só que um ano depois do acidente, eu estava na areia, treinando o meu equilíbrio. Oh! Op, op, op. Break? Eu mesmo. Eu sou a Calissa. Eu acho que o Hip te falou de mim. Era tudo verdade. Tudo que o Hip tinha dito. Só que ele não sabia que a Calissa tinha ficado grávida. De você. E lá estava você. A surfistinha mais fofa que eu já tinha visto. O nome dela é Merlia. E ela não tem cauda? Não, ela é bem humana. E isso é muito perigoso para ela, hein, Oceana? Eu tenho que perguntar. Você a criaria? Ela vai se adaptar melhor aqui e ficará segura. É claro que eu disse que sim. Eu amei você assim que te vi. Sua mãe também te amava. Ela não queria partir. E antes de ir, ela te deu o colar dela de concha. Disse que ele sempre a protegeria. É, acho que eu devia ter te contado antes. Só que achei que era muito pra você sacar a parada. Você tá bem? Eu tô ótima. Mas você deve ter tomado uns caldos muito sinistros. Alia! Acha mesmo que eu vou acreditar que a minha mãe é uma sereia? E meu pai, na verdade, era o quê? O monstro do Lago Ness? Qual é, Lia? Eu tô te falando a verdade. Eu juro. Lia! Eu tenho que ir. Oi, Fallon. Você e a Hadley querem ir até a enseada? Eu preciso de um choque de realidade. E aí, foi isso que ele me contou. Eu estou aqui perdendo a cabeça, porque tá na cara que tem alguma coisa de estranho na minha família. É a vida. Insanidade não explica o seu cabelo. Mas ser meio sereia pode explicar. Sereias não existem. Ahá!
Viu? Nesse site diz que na mitologia, as sereias se revelam por volta dos 16 anos e costumam passar por mudanças físicas como cabelos mais compridos ou de outra cor. Ah, essa é a prova! É, de que você pode inventar qualquer coisa e colocar na internet. Mas não é invenção. As sereias existem mesmo. Ali é a prova. Eu não sou prova nenhuma. Eu não sou sereia. Hadley, eu pedi ajuda de vocês para me convencerem de que isso é loucura e não do contrário. Eu preciso de ajuda. Eu achei que estava respirando debaixo d'água. Eu achei que um golfinho estava falando comigo. Tem uma razão para isso. Você estava e eu estava. Hã? O quê? Legal! Você não disse que ela era brilhante. Obrigada. Eu tenho um nome, sabiam? É Zuma. Desculpem não ter me apresentado antes. Ah, não precisa se preocupar com isso. Eu adorei te conhecer. Eu também. Isso não pode estar acontecendo. É verdade. A Zuma é tipo o anjo da guarda, sereia da Lia. Não é? Sou só uma amiga. Eu conhecia a mãe da Merlia. Você conhecia minha mãe? Todo mundo conhecia sua mãe. Ela era a rainha de Oceana. Até a irmã dela, Aerys, tomar o trono. Desde então, a Aerys tem governado em seu próprio interesse, colocando Oceana em grande perigo. Então, você tá querendo dizer que a Lia não é só uma sereia. Ela é da realeza das sereias. Ai, você não tá começando a acreditar nisso, não é? A gente tá falando com um golfinho cor-de-rosa. Uma princesa. Ai, é tão lindo. Para! Tá bom. Se isso tudo aconteceu há anos, por que só está me contando agora? Porque chegou a hora. Seu eu sereia voltou à tona. Agora você pode voltar para a Oceana e derrotar a Aerys, do jeito que as Destinies previram. Isso é tão profundo. Profundamente maluco. Meu destino é ser a melhor surfista de Malibu. Essa coisa de sereia mutante está interferindo no meu destino. E quanto à Oceana, se é que ela existe mesmo? Ela existe sim. Por que eu deveria me importar se ela está em perigo? Eu não ligo. Não ligo para nada disso. Incluindo uma mãe sereia de mentirinha. E seu colar protetor de mentirinha. Ainda está viva. Essa imagem é a prova. Eu não estou entendendo. Essa é minha mãe? Agora? É. Seu colar pode criar essa imagem porque sua mãe o encheu de Marvita, a força vital do mar. Ela está bem? Ninguém vai ficar bem em Oceana. Não enquanto a Aerys governar. E você é a única que pode detê-la. Vou à Oceana ajudar a derrotar a Aerys. E também cumprir seu destino de sereia. Não. Se a minha mãe fez um colar mágico, ela vai poder me ajudar a me livrar dessas mudanças malucas e me fazer voltar ao normal. Aí eu volto pra cá pra sempre e a gente esquece que isso um dia aconteceu. Tá bom pra você? Como quiser. Valeu. Contem ao Break pra onde eu fui e digam que eu tô bem.
reconhece isso? Foi isso que saiu do feitiço do meu colar? Marvita? É, a força vital do mar. Só a família real pode fazer, e é o maior orgulho dela. Um dia você vai fazer também. Ah, a Marvita da Caliça fazia o coral ficar vibrante e viçoso. Mas a Marvita da Eris não é tão forte, por isso o coral adoece, muda de cor, como as folhas no outono. São lindos, mas estão morrendo. Exatamente. Assim como o próprio oceano. Mas agora você está aqui para salvá-lo. Aqui é a Oceana? É linda. É, é mesmo. Vem, temos que te arrumar uma cauda. Uma o quê? Uma cauda. A Eris não pode saber que tem uma humana na cidade. Siga-me com cuidado. E não deixe ninguém ver suas pernas. Puxa vida. É ali que vamos arrumar sua cauda. Não acredito que isso é verdade. Uhum. Bilu, Bilu. Olá. Olá. Eu sei, só tinha 6 cores e eu não consegui decidir. Aí eu comprei todas. Uau, maneiro. Olha só isso, combina com as minhas escamas. Pode ser, você me empresta? Claro. Você tem uma embalagem maior, querida? Sirenka! Sirenka! Olha pra cá! Sirenka! Que tal umas fotos pra revista Caldas dessa semana? Ai, eu simplesmente odeio os peixeirazes. Eu também. Você já provou o Carpatino Grande? É muito bom mesmo. Festival Eris! Ai, minha nossa, tá na hora do Festival Eris. O que está acontecendo? Temos que colocar você pra dentro agora. Oceana, me digam, vocês me adoram? Sim! Eu perguntei, vocês me adoram? Sim! Me adoram o bastante para merecer sua Marvita? Você... Ah! Quem? Eu?
quero que nade até aqui. Desculpe, querida. Eu só comprei esse batom novo. Você ousa ignorar a mim? Não, eu jamais. Não, não, não. Por favor, querida, eu imploro. É assim que a Ares controla a Oceana. É impossível escapar dos redemoinhos dela. E eles levam o povo do mar direto aos calabouços. Agora, quem é que vai querer Marvita? Até a próxima, meus súditos. Fora! Circulando! Você disse que meu destino é derrotar a Ares. Como eu posso lutar contra isso? Ai, você viu aquela sereia? O franzido dela ia ser um caldo. O que que ela estava pensando? A coroa da Ares era meio brega, não acha? Zuma! Não, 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 não. Kayla! Zayle! Quero apresentar minha amiga. O nome não, dela não, espera! É... Você tem que ver o nosso brinquedo novo. Mas eu queria... Ah! É um Aquaplayer 3 pré-programado com mais de 1000 músicas. Dá só uma olhada. Vamos dançar! Um instante. Eu queria... Isso não é demais! É maravilhoso, mas... Oi? Zayle! O que é isso? Zayle, olha! Aí, isso sou eu. O quê? O quê? São meus dedos do pé. Dedos do pé? Do pé, e eu sinto muita cosquinha. Era isso que eu queria contar pra vocês. Kayla, Zayle, eu trouxe uma visita. Minha amiga Merlia. Mas ela é humana. Meio humana. A mãe dela é a Caliça. E eu tive a prova de que a Caliça está viva. Então a Merlia pode cumprir a profecia. Ela pode derrotar a Ares. E Caliça pode voltar a governar a Oceana. Snout está certo. Você é a nossa princesa verdadeira. E nós estamos aqui para servi-la. Sem ofensa, mas eu não quero ser sua princesa. Eu só quero minha vida normal de volta e não posso fazer isso sem a ajuda da minha mãe. Eu já sei! A gente devia ir consultar as Destinies. Elas vão nos mostrar como devemos lutar contra a Ares. É o que eu também acho. Mas antes de irmos, será que vocês podiam fazer alguma coisa com as pernas dela? Transformação de cauda! Vamos experimentar esta. Ai, que tal essa aqui? Vai combinar direitinho com o seu cabelo. Tá precisando de brilho. Não, não, não. Ah.
festa. Olha só isso! Puxa! É só aí nem pensar! Próxima, próxima, próxima! Ah, eu já sei! Adorei! Perfeita! Você tá sensacional! Manda ver, garota! Você é fera! Ai, eu tô adorando! Isso! Agora você tá pronta pra consultar as Destinies! Certo! Dia e Diandra! Eu tô pensando num número entre 1 e 1 milhão! 40.222! Ah, assim não dá! Vocês acertaram de novo! Será que não seria mais divertido se não fôssemos videntes? Destinies! A nossa rainha precisa saber do futuro! Podia ter pedido pra eu sair da frente! Digam-me, queridas Destinies! Digam-me que governarei para sempre! Ah, que horror! Quanta ponta quebrada! Você tem que fazer uma hidratação! E essa cor? Ai! Se liga, Eris! Você tem que usar um bom produto! A Marvita está fraca. Sem uma mudança, você vai envenenar a Oceana. É, eu sei. Eu disse que estou trabalhando nisso. Não vai dar tempo. A filha da Calissa chegou à idade. O quê? A filha da Calissa vai vir atrás de você. Ela não tem nenhuma filha. Ela tem uma filha. Uma filha que pode destruir você. Ora, então eu vou destruir essa filha primeiro. Onde posso encontrá-la? Diandra, você tem aí uma pastilha refrescante? Prestem atenção! Eu ordeno que me respondam! Eres, fazer profecias dá dor de cabeça! Você sabe! E se a gente fizer uns reflexos lilazes em você? Eu acho que vai melhorar! Remo! Sim, minha rainha! A porta! Está bem ali, minha rainha! Abra a porta! Ah, sim! Desculpe! Ai, eu adoro vir aqui. As Destinies compram as melhores revistas. Eu vou destruir a filha da Calissa. Oh! Eris! Eu só tenho que achar a garota. Eu... Eris! O que vocês estão fazendo aqui? Estávamos procurando você. Nós temos uns... uns artigos sensacionais na loja pra mostrar exclusivamente pra você, querida! Então vamos lá ver a mercadoria sensacional. É uma maravilha. Excelente. Algambirável. Esperem. Vocês serão as primeiras a ouvir meu decreto para todo o reino. Um toque de concha para anunciar o decreto. Chega. Por meio deste, eu declaro que qualquer desconhecido ou alguém suspeito em Oceana deve ser entregue a mim imediatamente. E quem violar esta lei vai ser sentenciado à prisão perpétua nos meus calabouços. Sim! Eu acho que eu vi uma estranha, sim. Nasci fora, depois do festival, Eris. Você viu? E como é que ela era, hein? Zaylee, você se lembra como era aquela estranha? Lembro. Ela era estranha e nós a vimos nadando pra longe. Podemos mostrar pra onde ela foi? Isso, mostrem. Imediatamente. Por ali! Por ali! Mostrem logo! Você é que manda. Ela estava muito confusa na hora, por isso que ela foi por ali e depois por ali. Vamos! Oi, Zuma! Essas são as Destinies? Adorei o rosa! Senta aí!
Acho que a gente desviou a atenção da Eris por um tempo. Bom, não por muito tempo. Ela não vai descansar enquanto não achar a filha da Caliça. A filha da Caliça, Merlia. Você veio derrotar a Eris, mas as três ferramentas que precisa estão espalhadas bem longe. Sem elas, você não vai conseguir. O pente celestial. Um peixe do sonho. E o colar protetor da própria Eris. E se eu pegar essas coisas e derrotar a Eris, volto ao normal de novo? Você vai achar o que procura. Esperem. Como vamos saber se falam a verdade? Não vão. É o que temos para você hoje. Mas estamos com uma grande promoção de condicionador de escama. Leve 2 e pague 1. Sério? Ai, adoro promoções. Deixa pra próxima. Valeu. Tchauzinho. Lia. Diz pra Fallon que ela vai passar pro time de surf principal antes do próximo torneio. Tá bom. Eu vou dizer. Eu nem sei o que isso quer dizer. Manicure e cauda cure? Claro! Então, qual é a história do pente celestial? O pente celestial já foi usado pelas rainhas de Oceana. Está perdido há séculos. E dizem que só pode ser recuperado e usado pela herdeira legítima de Oceana. Muitos já tentaram achá-lo, mas a lenda diz que está escondido onde o povo do mar pode vê-lo, mas não pode tocá-lo. Ai, essa pista não é muito boa, não é? Não, mas eu acho que sei como descobrir mais. Isso, tá com sinal. Ai, eu quase bati meu recorde. Lia! Põe ela na tela. Você tá bem? Tô ótima. Tô em Oceana. Ah! Elas são humanas como você? Elas também têm dedo? 5 em cada pé. Dá uma olhada. Elas são mesmo... sereias? São. Fallon e Hadley, essas são a Kayla e a Zylie. Oi! Vocês são maravilhosas! Preciso que me ajudem. Podem procurar pente celestial na internet? Claro! Beleza. Vou procurar agora mesmo. Não tem nada. Viu? Ele não existe. Isso nós não sabemos. O que foi que disse sobre eles, Uma? Está onde o povo do mar pode ver, mas não pode tocar? Onde pode ser isso? Ah, a gente não pode tocar as coisas na Terra. E também não podemos ver as coisas lá. Então, deve ser debaixo d'água. Mas em algum lugar que não podem alcançar. Fallon, tem alguma caverna submersa na costa? Alguma caverna com grandes bolsões de ar dentro? Tem. As cavernas Iafos. A uns 65 quilômetros a sudeste da costa de Malibu. Eu sei onde ficam. Ah, Fallon. Ótimas notícias. O treinador vai te passar pro time de surf principal antes do próximo torneio. O treinador te falou? Não, eu fiquei sabendo. Como é que você sabe? Até mais tarde. Tchau. Beleza, vamos. Tem certeza, Rem? Ninguém viu alguma desconhecida perto da Cifora? Ninguém, minha rainha. Está bem. Então vamos ter que conseguir nossas respostas em outro lugar. Eris. Olá. Irmã. Eu falei com as Destinies hoje. Garotas adoráveis. Elas me deram boas notícias. Quer saber? Eu sou tia. Ah, que ótimo. Qual dos seus irmãos distantes é o pai sortudo? Boa tentativa. Mas o bebê é seu. Só que agora não é mais um bebê, não é? Você deu um jeito de escondê-la de mim por muito tempo, não é mesmo? Mas agora ela já está crescida e está aqui em Oceana. Diga-me como encontrá-la. Como eu vou saber? Mesmo que eu tivesse uma filha, eu estou presa aqui há 15 anos. Não poderia saber nada dela. Ah,
Tenho certeza de que sabe alguma coisa, como o nome do ser do mar sortudo, que é o pai dela. A não ser que... Não, isso é muita loucura. Você não seria capaz. Seria? Então o pai não é um ser do mar? É aquele humano por quem você vivia suspirando. Eu não tenho a menor ideia do que você está falando. Uma meio-humana? É melhor me dar alguma pista de como achá-la. Aí pode ser que eu tenha um pouco de piedade dela. A decisão é sua. Mas eu vou achá-la. E até eu achá-la, a cada hora que passar sem você me dizer o que quero, eu prenderei 10 súditos inocentes. Não vai dizer nada? Tá bem. Você quem sabe. Ah, e a marvita que você está fazendo ainda está horrível. Você está envenenando o oceano. Não, Eris. Você é que está. A minha marvita reflete as minhas emoções. E só vai melhorar quando você me libertar. Nunca! Olha só esse coral. Em breve, a oceana inteira vai ficar assim, se a Eris não for detida. Acho que o coral não é nosso único problema. Essas não são as cavernas Iafos? Águas vivas. Mas são enormes. Será que as águas vivas gigantes não podem ser amigáveis? É justamente o contrário. O choque delas é mortal e elas protegem muito bem as suas casas. Então, como vamos pegar o pente? Nós não. Você vai. O Snouts pode te ajudar. Se as águas-vivas vierem atrás de nós, a Merlia pode conseguir entrar, não é? É isso aí. Tô nessa. Vamos nessa. Oi, águas-vivas! Nós podemos entrar? Onde o povo do mar pode ver, mas não pode tocar.
agora ou nunca. São os tubarões manta da Ares. Você acha que estão nos procurando? Depois do que ouvimos na casa das Destinies, acho que é bem provável. Mas a Ares não sabe nada sobre mim. Sabe que você existe, isso basta. As Destinies disseram que temos que achar um peixe do sonho. O que é isso? São peixes que você não consegue pegar, mas se impressionar algum e ganhar sua lealdade... Ai, ele vai te conceder seu maior desejo. Ele concede desejos? Ah, não exatamente. Se ele se comprometer, você pode pedir ajuda e ele vai te oferecer alguma coisa. Mas só pode pedir uma vez. Por isso, só deve usar quando quiser que um sonho se realize. É como dar uma olhada na moda do próximo outono. Ai, isso com certeza seria realizar um sonho. Nas histórias, onde a gente encontra os peixes do sonho? Essa é a questão. As histórias dizem que eles vivem embaixo do cavalo e do urso. Mas sei lá o que quer dizer. Talvez a Fallon e a Hadley possam ajudar. Lia! Você estava certa, amiga! O treinador me passou pro time principal. O que você acha? Que modelito fica melhor pro meu primeiro dia no time? Ai, eu gosto da sua mão. Ai, eu gosto muito da coral. Droga, bateria fraca. Tem que ser rápido. Preciso de qualquer coisa que puderem achar sobre peixes do sonho que moram embaixo do cavalo e do urso. Um peixe embaixo de um cavalo e de um urso? Que coisa bizarra. Não tão bizarra quanto dicas de moda de sereias. Não, não achei nada. Tenta isso. Lembra da nossa viagem da escola pra Sedona? Aquelas formações rochosas que pareciam cachorros, pássaros ou potes de café? Lembro! Ou aquela que parecia um coelho jogando cartas com um canguru. Eu achei parecido. Entendi. Você tá achando que podem ser rochas. Consegui! Emergindo do meio da corrente Andenato no Oceano Pacífico, o cavalo e o urso se olham majestosamente. Isso! Eu conheço a corrente Andenato. Por aqui. Temos que ir. Tchau. Não! Não pode fazer isso! Ah, não posso, é? Podem jogá-lo. Por favor, eu não fiz nada errado. Ah! Não posso fazer isso. Corrente Andenato. Eu nunca entrei nela. É muito forte. Como é que a gente vai saber se tem peixes de sonho lá? Snout! Parece que não é desse jeito. A corrente é forte demais para entrar nadando. Por que nadar? Se podemos deslizar. Vamos lá, Lia. Você consegue.
sonho. Alguém impressionado e querendo ser leal? Acho que só tem um jeito de saber. 3, 2, 1. Lá vou eu! Lia! Você conseguiu pegar algum? Eu acho que não. Quando precisar, pode me chamar, que eu atenderei. Você conseguiu! Muito bem, Lia. Agora, só precisamos pegar o colar da Ares. É molusco. Os únicos que chegam perto são os que ela chama para provarem sua devoção. Quando é o próximo festival Ares? Hoje à noite, daqui a 2 horas. Acho que já sei como podemos nos aproximar da Ares durante o festival. Vamos precisar do Aquaplayer 3. Eu só preciso saber uma coisa. Sabem dançar? Câmera. Oceana, vocês me adoram. Eu perguntei, vocês me adoram. Mas eu não acredito em vocês. Se vocês me adorassem mesmo, me dariam alguma informação sobre a filha da Caliça? Uma cria meio humana da rainha malvada que abandonou todos nós. Meio humana? Ela deve parecer um monstro. Ei, quer dizer, ela pode ser legal. Muito bem. Quem for me levar até ela, nade até aqui. Não está bem. Arraias, consiga uma resposta. Agora! Ah! Espere! Você tem alguma informação sobre a filha da Caliça? Não, mas eu tenho uma coisa para Vossa Alteza. Um presente para provar nosso amor e devoção. Acho que Vossa Alteza vai gostar muito. Acho bom mesmo. Do contrário, já sabe o que te espera. Manda ver! Chamando as sereias, a chance é agora de saudar a Ares com uma dança da hora. Ela arrasa, alucina, domina o mar. Altas ondas, majestade, também vamos pegar. Sobre a onda deslizar, layback, rentem, vai se amarrar. Pega essa onda pra no tubo entrar, fazendo marre, marre, vamos logo agitar. É rainha das ondas.
deve ser rainha das ondas. E sua coroa ninguém ousa tirar. Uma aloha para Vossa Majestade. Vamos surfar. É rainha das ondas. Seu riso, seu estilo faz qualquer um pirar. Morrem de inveja em todo lugar. É linda, é gata, só faz conquistar. Com seu charme arrasta todos para o fundo do mar. Sobre a onda deslizar, layback, rentem, vai se amarrar. Pega essa onda pra no tubo entrar. Fazendo marre, marre, vamos logo agitar. É rainha das ondas. Olha que maneiro, ela sabe se é rainha das ondas. Coroa ninguém ousa tirar. Vossa Majestade vai detonar geral. Vamos surfar. Isso! Você conseguiu! Vamos lá. Acontece alguma coisa. Ah! Atrás dela! Ora, quem veio me visitar? Minha sobrinha desaparecida. Que pena que tenha que ir embora tão cedo. Vejam todos! Podem jogá-la. Não. Redemoinho vai levá-la para a vala mais funda e imunda de todo o oceano, de onde nunca mais vai se ouvir falar dela. Ai, não! Peixe do sonho, eu preciso de você. Chamou? Chamei. Eu preciso de ajuda, por favor. Eu vou te oferecer o seu maior desejo. Mandá-la de volta para sua casa em Malibu. E sua metade sereia vai desaparecer. Você vai ser só uma garota normal. E vai ser como se nada disso tivesse acontecido. Você pode fazer isso? É o seu maior desejo. Se você quiser, é seu. Mas essa confusão em Oceana vai continuar, não é? Só que eu não vou mais fazer parte dela. Mas seu sonho vai se tornar realidade. É. E todos os outros vão pagar por isso. Você vai aceitar o desejo? Não. Seja como for, eu sou Merlia, a meio-sereia princesa de Oceana. E é minha obrigação proteger meus súditos. Nossa! O que está acontecendo? Você não sabe? Não é você que está fazendo isso? Não sou eu, não. Deve estar vindo de você. De mim? Peixe do sonho. Peixe do sonho. Uma cauda. Uma cauda de sereia de verdade. E é forte. Mais uma vez eu vim salvar vocês, meus súditos. A filha da Caliça nunca mais vai nos ameaçar. Ah!
não é possível! Mas isso... Mas você... Mas como? Não fiquem aí parados como idiotas! Vão pegá-la! Espere! Vocês não têm que obedecer a Ares. Ela não é a verdadeira herdeira do trono de Oceana. Sou eu. E eu posso provar. Eu tenho o pente celestial. Ah, é ele! O pente celestial! Não importa o pente. Ela é meio humana. Não pode fazer Marvita. Se quiserem que o mar sobreviva, vão precisar de mim. Vocês não precisam da Ares para fazer Marvita. Olhem! É! Essa é a Rainha Kalissa, nesse momento, fazendo Marvita. Fazendo Marvita? Você podia ter destruído minha mãe, mas não destruiu. Precisava dela para fazer Marvita, porque... Você não pode. É isso que faz você ficar com tanta raiva e inveja. É a única da família real que não pode fazer Marvita. Você é diferente. E odeia isso. Isso é ridículo! Arraias! Remo! Alguém! Faça alguma coisa! Você estava fingindo que a Marvita da minha mãe era sua. Mas a Kalissa não está feliz na prisão. E é por isso que a Marvita dela está fraca para deixar o mar saudável. Essa garota mente! Se você soltar a minha mãe, eu sei que poderão trabalhar juntas. Quando ela entender que você se sentia mal assim, ela vai te perdoar. Eu sei que vai. Eu sei como é se sentir diferente. Eu posso... Não! Eu governo sozinha! Não pode matar mais que eu. Vala mais profunda do oceano. Eu não mereço isso! Merli, você conseguiu! Vida longa, rainha Merli! Vida longa, rainha! Não, por favor, eu não sou sua rainha. A Kalissa que é. Temos que encontrá-la. Eu sei onde ela está. Mamãe? Merlia? Merlia? Olha só pra você! Você tem cauda! Não é incrível? Esse oceano é seu de novo.
Me conte, como tudo aconteceu? Eu vou te contar tudo, eu prometo. Mas primeiro temos que esvaziar os calabouços da Ares. Ah, um toque de concha real para abrir os calabouços da Ares! Obrigada. Foi adorável. Você gostou mesmo? Puxa, ela gostou mesmo. Cancele minha aula de spinning, querida. Já fiz o bastante para a vida inteira. Sirenka! Urgência! Sirenka! Vai, tá bem. Mas tira logo. Ah, não, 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 não. Sai da frente. Eu quero uma foto da princesa. Hã? Membro da corte real. E olha, a medalha combina com os meus olhos. A minha combina com a minha cauda. É uma grande honra. Muito obrigada. Não, eu é que agradeço por terem ajudado a minha filha. É maravilhoso ver vocês duas juntas. Você podia ficar com a gente pra sempre. Ai, ai, você poderia até trabalhar na boutique com a gente. Não que você precise, você é uma princesa, né? Ai, mas seria tão divertido. Seria mesmo. Mas você sentiria falta de algumas coisas. É. Quer dizer, eu adoro isso aqui. E adoro todos vocês. E é mais que demais ficar com vocês, mas... fico triste só de pensar em nunca mais ver Malibu. Ou a Fallon e a Hadley. Ou o vovô. Sentiria saudade de ser humana. Merlia, você sempre vai ser humana. Assim como você vai ser sempre sereia. Você é as duas coisas, em partes iguais. Acho que sim, mas... já foi difícil tentar esconder o cabelo rosa. Como eu poderia esconder essa cauda? Se eu voltasse, não seria só uma desajustada. Seria uma aberração. Você só tem que ser você mesma. Quando você fizer um pedido a esse colar, poderá controlar a sua aparência, humana ou sereia. Assim poderá voltar ao mundo humano e poderá visitar o mundo das sereias quando você quiser. E eu prometo, não vai ficar desajustada em nenhum dos dois mundos. Tudo na sua história está vivo e respira em você. Você é única, é especial. E por isso você é forte. Disse que isso iria acontecer. Obrigada. Será que pegaria mal eu ir para casa agora? Acho que o vovô deve estar muito preocupado. Mas volte logo para nos visitar. Vou voltar, eu prometo. Obrigada, Merlia, por tudo. Até breve. Eu quero ser humana. Vovô? Ah, Lia! Ah, minha surfistinha linda, eu tava com medo de que você não voltasse.
Eu sempre vou voltar, vovô. Tem certeza de que está bem? Seu cabelo ainda está meio... Uou, rosa. Tá? Quer saber? Eu gosto. Eu fico diferente. E aí vou me destacar na água, não é? E ninguém vai perder minhas manobras radicais. É a minha garota. Essa foi a série mais incrível que eu vi o dia inteiro. Maria! Manda ver, amiga! E ela continua. Que é isso? Arrebentou grande aérea da Melinha Sanders. Que manobra incrível dela, que tem aquele visual radical. Viram a chuva da Sanders? Linda, rosa. É a coisa mais maneira que eu já vi nas ondas. E atenção que ela vai finalizar. Demais! Uma pontuação perfeita para a Melinha Sanders. Vamos agora aplaudir a nova campeã.